Olá pessoal, vocês sabem que eu sou Liz Helena e eu queria falar com os pequenos, médios e os nossos sellers do Magazine Luiza. Minha gente, eu sei que é um momento muito difícil, eu sei que todos nós estamos muito preocupados, mas eu queria falar duas coisas para vocês. Primeiro, vamos cuidar de não propagar essa doença, de realmente ter muita responsabilidade, lavar as mãos, não se cumprimentarem, cuidar dos seus funcionários, quem não tiver bem, medir febre, tudo isso nós vamos passar para vocês. Mas eu queria falar sobre a economia, que vocês devem estar muito assustados. Olha, gente, a gente tem que conter gastos extras, mas temos que tomar cuidado com as nossas atitudes. Não vamos tomar medida de dispensar todo mundo de uma vez. Dê férias, põe em férias o que precisa, porque o governo do mundo inteiro, inclusive do Brasil, o ministro Paulo Guedes teve, está tomando medida para injetar dinheiro, prorrogar prazo, nunca visto, minha gente. Pode ficar tranquilo, atingiu todo mundo. Então, por favor, não se desesperem, não tome medida desesperadora, toma medidas sérias, consciente, para o bem do Brasil, pensa no todo, é um momento de sociedade, mas não pensa que nós não podemos dar mais desemprego. Acredite, o dever está trabalhando para que o governo cada vez mais faça medidas certas, e eles estão fazendo, acredite, o mundo inteiro. Olha, eu vou voltar aqui falar com vocês, calma, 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 e vamos entender que é um momento sério.